E aí, galera, beleza? Kuo aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para jogar TNT Tag, gente. Esse minigame aqui que vocês gostam demais, entendeu? Mas é o seguinte, quem gosta de TNT Tag tem que deixar muito like e tem que passar no canal do Guido e xingar eles, porque eles estão mexendo. Peguei! Já peguei, já é o cara de canhão. Mas a TNT não tá comigo? Eu queria dar um presente pra vocês hoje, gente. Hoje eu tava pensando e eu falei assim, gente, eu acho que meus amigos merecem um presente. Só que eu preciso estar com esse presente em mãos. Ah, entendi. Presente. Olha, eu já fiquei surdo no primeiro grito do Gui, tá? Mas o Bolinha também tá aqui, né, Pedrinho? Tipo, quando foi puxado. Aí, você ele é melhor. Então, Pedro, você vai entrar na próxima agora. Ai, meu Deus do céu. Gente. Nossa, eu não vou receber presente, então. Ah, então, Pedro, é assim que acontece. Mentira, você ficou enrolando, usou hack, entendeu? Mentira, gente. Ah, eu vou te dar na tua cara. Gente, é mentira, o Pedro não usa hack não, gente. Eu tava brincando naquele vídeo, tá? Nossa, o Pedro não usa hack, o Pedro usa hack sim, para com isso. Ah, é, ele usa? Eu não tô sabendo, gente. Vou dar no teu pescoço, então. Vou dar se é o nome do programa que ele usa. Usa hack sim. Qual é o nome do hack que ele usa, gente? Vocês que manjam de hack aí. É escrivininha e ela tá empoeirada também. Ah, entendi, olha só. Então, gente, queria falar pra vocês que até agora eu estou sem TNT. Tem um menino com TNT ali, ó. E é o seguinte, pra quem não conhece, gente, TNT Tag, eu não falei pra vocês, mas é esse joguinho aqui que nós temos que passar a batata quente pra alguém. Ferrou! Passaram pra mim. Gui, vem aqui pra te dar um presente, Gui. Ah, não vem não. Eu não sei onde você tá. Sai daqui. Ah, então eu não quero nem presente. Beleza. Não! Jogo de volta! Vou morrer! Não! Gente... Ai, morri. Não, eu morri, velho. Não, gente. Ai, eu já comecei mal pra caramba, gente. Ficou 11 players vivo. Detestei. Detestava essa partida. Beleza, gente, voltamos aqui para outra partida. E agora eu estou livre, leve e solto aqui, entendeu? Sem presentinhos, que eu não gosto desse presente explosivo, não, gente. É muito porque eu quero te entregar o presente. Sai, né? Gui. Gui, não se atreva, Gui. Ah, é Vivi. Oi, tudo bom? Cadê o Gui? Ah, eu não quero saber. Olha, eu passo do outro lado, né? Ai, meu Deus, como é que eu sou? Ai, ferrou. Ai, ferrou. Tá cheio de presente aqui, ai, gente. Tá aqui. Meu Deus do céu. Eu tô bem escondido, gente. Não quero nem saber de vocês. Nenhum presente. Olha, como é que a girafa conseguiu se esconder com o pescoço tão grande desses? Que nem poste. Vocês também, né? Tem que se esconder com essa bochecha gigante. Essa gordurinha sua, né, Pedro? Fica quieto. Tá disfarçado. Isso não vale. Tá disfarçado. Ia falar que você gente, a primeira remessa já foi, hein? Agora vamos ver quem vai sobreviver. Vocês estão vivos ainda? Eu tô vivo. Gente, será que eu vou? Eita, tem um menino subindo aqui. Ai, meu Deus, cadê? Eu vou pra baixo. Cadê o gol? Queria encontrar ele. Oi, girafinha, tudo bom? Tudo bom, girafinha, gente? Eu não quero saber do Gui, não, Gui. O Gui é esperto, ele vai querer passar a TNT pra mim. Não gosto, não. Ô, eu vou virar Papai Noel pra te dar presente daqui a pouco. Não, não vem com conversa, não. Oi, Sanzinho, a gente tá livre, amigo. Vem, vem pra cá, se esconde, se esconde. Ó, o nick da pessoa fica vermelho, entendeu? O nick da pessoa fica vermelho, hein? Ih, tô escondido, não gostei disso, não, hein? Achei o Pedro! Aê! Olha, eu ele tem que. Fiquei meio sufocado ali. Ai, Stanzinho, tem gente vindo, Stanzinho, tem gente vindo, amigo. Eu vou ficar perto de você, não, Kuo, sabe por quê? Você vai virar TNT e você vai passar pra mim, vai se embora. Vou nada, amigo, vou nada. A gente tem que ser amigo. Vamos fazer o seguinte, ó. Se eu pegar a TNT, eu passo pra você, mas se você pegar, você não passa pra mim, fechou? Fechou, muito bom! Muito legal você, né, Pedro? Isso aí. Nossa, Pedro, me xingou! Pedro. Me xingou de Pedro! Oh, chamei de baleinha, desculpa. Aê! Estamos entre os 17 falou que você sobreviver. Tem uns quilões a mais. Nossa, que é assim? Então tá, se você tem TNT, vai explodir agora. Não, vou fazer... Como é que é? 2 quilos funcionou. Não, se você tem TNT, vai explodir. Vai morrer. A Cuba caiu quando foi... Aí. Gente, eu tô vendo um monte de gente com presentinho. Não gosto de presentinho, não. Esses presentes... Pelo menos não, odeio presente. O Pedro vai acabar com o mapa se ele explodir. Não deixa ele explodir, não, gente. Oi, o Gui ali. Oi, Gui, tudo bom? Cadê eu? Tá me focando. Eita, bichinho! Ai, meu Deus! Ai, tá aqui! Gol! Gol! Gol, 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 gol! Tem um cara dentro de... Ele passou... Ai, ele quis pegar ou não, tô te focando. Sai, não! Não, ferrou! 7 segundos! Não, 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 Berg! Não, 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 não. 4, 3... 3, 2, 1... Não, gente, de novo, velho. Nossa, eu ficava entre os 3 últimos. O que que tá acontecendo hoje? Tão me focando hoje, meu Deus do céu.
Ai, eu comecei com TNT, meu Deus. Passei pra alguém, tô correndo. Tchau, adiós, o revoar e venerte. Nossa, velho. Ô, Cole. Oi. Esse aqui é seu mapa, né? O esterco tá aqui. É trigo, vaquinha. Pode trigo. Comer, aproveita. Ah, é fartura pro Cole. Aê. É engraçado aproveita, que tem umas árvores bem grandes pra você comer os matos da árvore, Estãozinho. Eu? Girafa come mato da árvore. Ainda. Ó, também tem castanha, tem riozinho pro Pedro nadar. O Estãozinho fica quieto. Pode perder, mamô. Pedro! Tem um cara me focando, pô. Tá me metendo a aqui, né? É eu. Tá enchendo o saco, pai. Hein? Eu vou tirar PVP com o Gui. Vem, Gui. Vamos... Vai fora. Vem. Não mata, gente. Isso aqui não mata no PVP. Estãozinho. Enrosca que você faz uma mola. Aí você me taca pra lá. Tá bom, pera aí, tá? Aí você vai fazer cabum com as suas bochechas. Vai. Ai, tem um menino batendo em mim, gente. O menino deixou em paz, velho. Oxi. Sai daqui! Aê! Ai, sobrevivemos à primeira remessa, gente. Agora a gente tem que viver o resto. O cara tá seguindo o Cole. Nossa, como ele é chato, gente. Tá insuportável isso aqui. Sai, menino! Olha o Cole, é TNT! Ah, ele passou pra mim e ferrou. Ferrou, gente, ferrou. Será que o Cole exploda? Sai aqui. Para, deixa eu em paz. Que ódio. Conta com o centrado, Cole. O Cole vai morrer. Não, gente, vou matar o time. Caraca! Tem três atrás de mim! Tem três! Corre, gente! Corre, corre! Ferrou! Tem não, fica tranquilo. Ferrou 24 segundos! Tranquilo. Ai, meu Deus, tem cadê alguém? Espera. Ou aqui é bom, ô Pedro, ficar aqui, porque aqui é baixinho, entendeu? Não, eu sei, ninguém mas tinha ver. Três pessoas ali, tinha três pessoas. Vejo, vejo! O Cole tá ali! Nossa senhora, tá vindo a renca aqui, gente. Tchau, vou se embora. Corre, O Cole tá com... FPS! FPS! Ai, meu Deus do céu! Muito bom, mano! Meu Deus do céu! Passei um fofoco danado agora, gente! Meu Deus do céu! Eu estou entre os 16 sobreviventes! Pô, matei o Estãozinho, pescoço, você tem o pescoço dele, ficou pra trás! Ele foi e aê, você! Ah, mano, o menino passou pra mim! Ô, menino, você é doido! Nossa, gente! Nada aqui, meu Pedro! Nossa, gente, fui estapeado aqui logo no começo da partida. Jesus amado. Ai, muito bom esse nome, como? Olha pra trás. Sai, Gui. Peguei. Sai, Gui. Não, Gui não é. Ai, meu Deus. Vem pra cá, Gui. Vem pra cá. Meu Deus. Ai, a girafa aqui. Falta só o Pedro. Oi, Turu. Socorro. Tô indo. Tem três TNT atrás de mim, mas tô indo. Ah, não, Pedro. Não atrai, não. Oi. Sai, não me bate, gente. A vaca baria a girafa. Ai, assim. Ai! Estãozinho, é seu amigo, para. Sai, Gui! O que fica atrapalhando? Ô, gente, eu já falei pra vocês que a gente tem que ser amigo, entendeu? Não pode matar os amigos, gente. É feio. Tira. Ai, Estãozinho, tá batendo a menininha! Cadê? Vem pra cá, gente. Cadê vocês? Vem pra cá. Peguei! Ai, meu Deus. Fudiu! Aê! Sobreviveu a primeira remessa. Calma. Primeira remessa a gente sobreviveu. Calma. Agora eu quero ver o resto. Aqui, acho que no meio ninguém vai vir. Taizan. Eu tô vendo o Stan e o Pedro ali, ó, Gui. As dois... Ai, tá com o Stan! Tá com o Stan! Corre aqui! Ah, não, velho. Não. Sai, Cole! Ah, que ódio. Você vem cá. Sai, Gui! Ai, pegou! Sai! Pô, eu torço pro Cole perder. Deu, né? Eu tô vendo você. Eu só quero... Ah, a menina tá batendo em mim. Vai, Cole, tá atento. Eu não consigo correr, velho. Você... Ai, tem 17 segundos, ferrou. Vai, Cole. Ai, tem um menino ali. Vai, está tudo bom? Vem aqui, menino, vem aqui, pelo amor de Deus. 5, 4, 3, 2, 1, acabou. Ah, gente, meu Deus do céu. Eu não tô gostando desses presentes que estão me dando hoje. O pessoal tá me focando. Ah, não, já comecei com a TNT, não pode.
Ah, eu contava que tem. É isso aí, pega o Pedro, vai, vai, pega o Pedro. Pega o Pedro. Nossa, começa a bater os espíritos também. Sai, Pedro! Tem um ódio, pessoal. Sai, Pedro! Sai, Pedro! Sai, Pedro! Sai, Pedro! Vai, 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 ah, gente, meu Deus do céu. Sai, Pedro! Vai estar com os dois. Sai, vaca! Eu vou ficar aqui só de olho. Sai, vaca! Calma. Sai, vaca! O meu tá de mim! Ah, Pedro, sai, Pedro! Me deixa em paz! Não sou eu, Pedro. Eu tô quieto aqui. Foi o menino que te passou a TNT com. Deve ter sido mesmo, deve ter sido. Foi ele, eu falei pra você. Sai, Pedro! Nossa, ele fica me seguindo, velho! Ei, tá todo mundo aqui, velho! Todo mundo me focando, meu Deus do céu! Que isso? É obra, fora atrás de mim, gente, vai ajudar eu! Pedro morreu? Morri, que ódio! Gente, queria falar pra vocês que o balão explodiu! Acabou o mapa! Vaca, sai fora, Cole! Nossa senhora, que mentira, Cole! Esse balão foi pra quebrar a bomba atômica. O amigo do Ali. Ah, gente, meu Deus do céu, o povo foi... Nossa, Stan, por que você não vai... Procura outras pessoas, Stan, tem tanta gente por aí. Tanta gente. Por que você procurou eu também? Vai-se embora, tchau. Porque você é o que tá na minha frente, a girafa do pescoção. Sabe? Qual que é a girafa sem pescoção? Me fala. O cavalo é uma girafa sem pescoção. Não, ô, Cole, que ódio, vai embora. Aí, eu tô vendo o barraco do sonho aqui. Oi, gente. Mata a vaca, passa, mata a vaca, mata a vaca. Vou passar pro pequenininho, vai. Agora você pode brigar com ele. Viu? Ah, ele vai passar pra você, tá, Stan? Passa pra ele. Vai. Vai, ai, corre, Pedro. Corre, Pedro. Último segundo, Stan. Vai. Corre, Stan, corre, Stan. Ai, meu Deus, olha, estou entre os 14 vivos, gente. Eu acho que isso já é coisa boa, entendeu? Porque o negócio tá difícil aqui, tá complicado, sabe? Tô torcendo pro Cole não ganhar. Sai, Stan. Começou a chover. Ai, pegou nele! Ferrou! Choco! Tomara que morra agora. Olha lá o Cole, ela vai abrir minha boca, vai embora. Ai, não, não. Não tava comigo, isso aqui não é meu, Stan, não quero presente, pode ficar pra você. Eu não quero saber não, Cole. Pode ficar pra você, pode ficar. Mas Natal, gente, que vocês estão destruindo o presente, né? Aniversário de ninguém também. Oi, Cole. Sai, girafa! Vai, Stan. Eu confio, Stan. Espera até o último segundo, Stan. Ai, ferrou! A gente... Foca no outro, Cole. Isso mesmo, vai! Cole vai perder. Ah, o povo foca em mim só, velho. Não acredito, mano. Ainda vai, Stan. Cadê isso? Cadê ele? 4 segundos, não! Não! Também! Não gostei. Olha aqui, também foi! Não gostei! Misericórdia, Berg! Estamos aqui em outro mapa e eu não comecei a caderneta. Graças a Jesus. Ah, não, eu consigo morrer, Cole. O que me roubou? Eu vou dar na cara dele! Muito bom. Não, não, mata o Pedro, Gui. Mata o Pedro, porque o Pedro aí, é muito chato nesse jogo. Ele fica atrás da gente, o Stan também. Não gosto nem do Stan. Eu não sei de nada, Cole. Sou seu amigo, para com isso. Olha lá, a girafa ali, tá vendo? Não quero saber dessa girafa perto de mim, não. Por quê? Olha lá, lá vem o Pedro. Tanta gente pra ver o Pedro que vem. Olha lá, Stan, oi, Stan. Sai, Pedro! Ah, mano, o Pedro me derrubou lá embaixo, velho. Não dá, meu Deus do céu. Eu tô falando que eu detesto ele, ninguém acredita. Ô, Cole, eu gosto de você. Por que você não gosta de mim? Não gosto de você. Você está me prejudicando. Você não está ajudando seus amigos. É claro, ninguém me ajuda. O game derrubou lá no comecinho e nem era TNT. Ah lá, sobrevivi à primeira remessa. Muito bom, muito bom. Isso já é bom. Ô, Cole, você vai vir pra cá mesmo? Eu não quero nem saber, não tô... Eita! Tá com o Pedro e o Cole, ferrou. Os dois já se bateram. Ai, não vou ficar aqui não, porque senão vai ficar... Oi, girafa! Tudo bom, Cole? Ai, o povo Sans está sabendo onde eu tô. Tchau, Cole. Já fui-se embora, viu? Eu sei onde o Gui tá. Eu vou atrás do Gui. Vou ficar perto dele. Ah, ainda bem. Ah, eu tô tentando me esconder da Alex. Pega aqui. O Pedro tá sem tempo, pô. Verdade. Cadê você, amigo? Sai fora. Tô me focando, velho. Me beijo, tá aqui, ó. Aqui, ó. Cadê você, amigo? Ah, o Pedro tá aqui embaixo. Ah, tô te vendo. Ai, eu não quero saber. Eu só quero correr, gente. Ah, gente. Vai, Cole. Eu tô te vendo aqui de longe. Nossa, tá levando um pouco. Vai, Cole, eu confio. Ele vai matar ele. Vira e pega ele. Vai. Ele tava muito longe, eu não acredito, gente. O pessoal hoje deu pra me focar. Só eu, tanta gente. Nossa, tinha 19 pessoas no mapa. Focaram eu. Ah, tá comigo. Eu tô possesso.
Gente, eu consegui escapar da TNT por alguns segundos, mas eu vi que tinha um monte de gente ali com TNT tentando me dar presente. Mas, amigos, eu não quero presentes, entendeu? Me deixa em paz. Tá certo. Verdade, que era... eu também não. Sai aqui, se esconde, burro! Se esconde! Nossa senhora! Tô quieto aqui na minha, tô quieto. Tem que ficar aqui. Para, não bate no menino, que o menino vai encher o saco, Guilherme. É fedido aqui, ó, tá fedendo. Ai, meu Deus, vou passar pro outro lado. Vou passar. Ai, meu Deus do céu, vou passar pra esse lado aqui. O Arábia aqui, ó. Tá cheio de TNT aqui, gente, que isso? Vou morrer. Meu Deus, me engasguei. Eu me engasguei. Socorro, Berg, pega esse menino, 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 pega esse menino. Me salvei! Muito bom! Não. Ai, gente, eu queria falar pra vocês que eu perdi até o ar, me engasguei, entendeu? Mas voltei, estou vivo. Jesus amado, tá muito difícil esse negócio, velho. Ô, Kofa, eu preciso de um presente, tá? O que o presente? Ah, foi você que deu a TNT pra mim? Fida mãe. Se engasgou da hora, mas foi muito bom. Ai, eu tô escondido aqui, gente. Estou com falta de ar, estou passando mal, mas tudo bem. E tá bravo, que tá dando rei, só perde. Não, só perde não, só me focam, gente, não tem como. Todo mundo vem atrás de mim. São 19 pessoas e vai atrás de quem? Do Cole. Ferrou, ferrou, ferrou. Tão vindo pra cá, tão vindo pra cá, tão vindo pra cá. Oiê. Tem vindo três. Cadê vocês, gente? Cadê vocês? Faltam 13 segundos. A minha aqui é muito cantinho, fica aqui, ó, que você pode esconder nas pilastras, entendeu? Vai dando a volta. Ah, um pedaço, fica quieto. Aê, olha só. Vai ser um de vocês, gente. Vou correr daqui que vai ser um de vocês. Vou ficar lá no meio, aqui no meio é legal, gente. Ficar no meio é legal. Eu gosto de adrenalina, entendeu? Eu não gosto de ficar escondido. Eita, tá comigo! Ai. Ferrou, ferrou, ferrou! Ai. Tá com o Pedro! Falou que gosta de adrenalina, tá vendo? Não! Tá vindo, vai, ah, ai, gente, pelo amor de Deus! Pedro, tá aqui! Gente, que ódio! Vem cá, vem cá. Não, não, vai embora, vai embora. Não, não. Aí você pulando. Como é que eu subo ali? Eu quero subir ali, gente. O pessoal. Nossa, o pessoal consegue subir. Tá, não, passaram pra mim, ferrou. Não, filha da mãe, passaram pra mim. Não! Ai, tô sozinho, fico sozinho. Ah, pô, gente, quando você passa, você não consegue correr, você fica com slones, velho. É porque buga. O cara passou pra mim. Morreu. Ferrou. Não, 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 péssima essa partida. Essas, né? Porque não foi só uma, foram várias e eu não consegui ganhar nenhuma. Não consegui nem chegar perto de ganhar porque o porco vai seco atrás de mim. Mas é o seguinte, gente. Esse vídeo já ficou por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, porque é super importante pra eu saber que vocês gostam de TNT Tag, tá? Não esquece de passar no canal todo mundo que tá participando desse vídeo. Que é o Gui, o Stanzex e o Pedrinho. Vai estar na minha box, super recomendo, beleza? Ribaba tumba, ó, farol, voltará pra tumba com muita raiva. Valeu, falou e fui!